Bom dia, comunidade! Começando agora o programa Fórum 11h30, segunda-feira, 25 de março de 2024. Eu sou Drida Lorenzo. Eu sou Renato, vai que tal? Começa a semana, a gente começa meio ziriguidum ainda, né? Mas tá tudo bem, tudo tranquilo aqui no na gloriosa Baixada Santista. Pois é, e semana que começou quente, né? Na verdade, começou no domingo já, né, Rovai, com essa operação da Polícia Federal que prendeu os supostos mandantes do crime bárbaro do assassinato de Marielle e Anderson. A gente vai falar sobre isso aqui, os desdobramentos, a repercussão, o que falta ainda, né, esclarecer, porque ainda não está tudo esclarecido. E tem também outros assuntos, como destaque aqui da live, que é tudo pronto para a prisão dos generais Braga Neto e Augusto Heleno e o capitão Jair Bolsonaro. As Forças Armadas teriam comunicado o presidente Lula e magistrados que já está tudo pronto, caso a justiça decrete a prisão dos envolvidos na tentativa do golpe de Estado. Né, que culminou com o 8 de janeiro de 2023. Aliás, essa semana é a última semana da vaquinha para a produção do terceiro episódio. Já está praticamente pronto e está incrível o terceiro episódio que vai ser lançado, né, Rovai? Agora, no dia 1º de, no dia 31, né? Segunda que vem, Rovai, 31 de março. Vai estar no ar o terceiro episódio. Então, a gente está fazendo aqui na raça, mas precisamos do apoio da comunidade, de você que gosta, que acompanha aqui a TV Fórum. Precisamos que você faça qualquer doação, ajude a divulgar, R$ 1, R$ 10, qualquer valor, vá na vaquinha da benfeitoria, benfeitoria.com/apoie ato 18 EP3. É Olha o, só, né, Rovai? Diga lá. eu queria falar assim, esse queria dar os parabéns primeiro ao Guilherme, que está aqui, né, na técnica, e ao Azenha, né, que fizeram a produção perfeita do episódio número 3. O Azenha fez toda a montagem, o Guilherme trabalhou na edição e na. O Zenha fez as reportagens, a direção, enfim, todo o resto, né, que vocês sabem, mas também a montagem do episódio. E o Guilherme fez a edição, ilustrações, Sonorização. sonorização, tudo, câmera de entrevistas. Muito, muito, ficou um episódio, de fato, assim, primoroso. Então, um alô para Gracimeire Santos, um beijo do gordo, querida. E um programa do 11h30 aqui. E ainda não está no ar. E a gente precisa de uma grana para fechar as, né, últimas finalizações. A gente fez tudo em casa dessa vez, até para economizar, mas ainda dá para você apoiar. E a gente vai pedir até depois que estiver rodando, vai ter por Pix bem grandão lá, viu? Eu tinha esquecido disso, Dri. Guilherme, tem que pôr o Pix em várias horas do episódio para a pessoa apoiar. Apoie Pix, tem que fazer uma graça com isso, porque é o jeito que a gente tem de pagar as contas. É o Pix, é arroba revista Pix, arroba revistaforum.com.br. Aí você pode dar um real. Eu não tenho mais nada. Tenho um real, né? R$ 2, cinco. Ah, eu posso dar 5.000. Opa! Beleza também. Tem gente que dá, às vezes, uma boa quantia. A gente agradece muito, que é uma forma, a pessoa tem mais. Quem tem menos, Dá menos. dá Quem tem menos. mais, Quem dá tem mais, mais, né? dá mais. E isso vocês vão estar ajudando ao jornalismo. E a garantir para a história brasileira, gente, um documento sobre o golpe do 8 de janeiro feito pelo campo progressista. São três episódios. O primeiro teve 500 mil views. O segundo, acho que tem mais de 200 mil, né, Dri? A gente vai bater 1 milhão de views juntando os três.
Ah, e o Brasil Paralelo? Então, o Brasil Paralelo gasta milhões de reais, gente. Eles têm muito dinheiro. A diferença entre o Brasil Paralelo e a Fórum, certamente não é qualidade, porque se fosse por qualidade, a gente teria muito mais É audiência. grana, né? É grana. A Grana. diferença é a bufunfa, infelizmente. Mas a gente está aqui lutando, né, nadando na lama, né, no sentido, sabe, como você vai navegar na lama de barquinho, de canoinha, é difícil, mas a gente chega lá. É isso aí, só pedindo para vocês essa força aí, pix@revistaforum.com.br, é pro documentário. É isso aí, Ruvai. E vão ter mais depois desse episódio 3, né? Vamos seguir aí na produção audiovisual da Fórum Filmes. E olha só, você olha que já está só aqui. uma. Tá, diga lá, Desculpa, Adri, o não, Silvio vai. Lima, que é nosso membro, está perguntando aqui. Olá, meus livros não chegaram, faz tempo, teria direito quando respondi à pesquisa. A gente mandou e-mail para todo mundo, Silvio, dá uma olhada aí. Se não, fala com o quê? Contato? contato@revistaforum.com.br, mas dá uma olhada nos seus e-mails, porque a gente mandou e-mail pedindo o endereço. Pedindo o endereço, quem precisava do endereço e da pessoa aceitar pagar o o frete. frete. O livro é de graça, só paga o frete, né? Porque senão a gente ia gastar muito com frete, todo mundo ia ficar um absurdo. Os livros a gente está dando de graça. Foram mais de 1.200 retornos, Aliás, então a gente você precisa divulgar aquela imagina, pesquisa, né? né? Você imagina, né, Silvio? Muito. Olha só, então vou dar um salve aqui para todo mundo que está chegando e vou pedir para você deixar já o seu like, compartilhar a live e vir aqui para o chat ao vivo do YouTube conversar conosco. Diga aqui de onde você está assistindo. Já estou vendo a Celi de Sorocaba, um beijo, o Libório de Porto Alegre. Vivian Luiza aqui, tá aqui também, a Gilza, like 126 aí, vamos lá, dedo no like. Gilberto, Rio de Janeiro, 26 graus, Rio de Janeiro, Divinópolis, Minas Gerais, vamos ver aqui, Goiânia, Goiás, Robélia, Maria Conceição Azevedo, de Feira de Santana, Bahia, presente, ela diz, enfim, os mandantes do assassinato de Marielle apareceram. Parabéns pelo trabalho da justiça. Flávio Dino prometeu e cumpriu. Exatamente, né? E isso que a gente tem que falar, né, Rovai? Depois de 6 anos, mais de 6 anos, né? A gente teve aí um avanço enorme, né? Chegando aí à prisão dos mandantes, e isso só foi possível porque foi federalizado. Ainda as investigações e que passaram a ser comandadas pela Polícia Federal em conjunto com o Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro, com o Ministério Público Federal, e isso por isso que avançou, né? Até o Sérgio Moro, não sei se você viu isso, ele colocou lá uma postagem, ah, não sei o quê, e na minha não avançou no meu mandato como ministro da Justiça, a família que não quis a federalização. Você acha que a família querer federalização no governo Bolsonaro, que é envolvido, né? Todo mundo sabe das ligações com as milícias, né, Rovai? O Flávio empregou no gabinete dele a esposa e a mãe do Adriano da Nóbrega, que era o matador do escritório do crime, homenageou ele lá no plenário da Câmara. Tem aí uma relação que todo mundo sabe, né? Com os milicianos da Zona Oeste do Rio de Janeiro, eles iam, né? Você aceitaria? Você não ficaria preocupado? E eles confiavam, né? A Mônica Benício falou que ficou chocada como o Rivaldo Barbosa, que era o delegado da Polícia Civil, chefe de homicídios, ser um dos autores, né? Dos planejadores do assassinato. Realmente, assim, né? Ele que esteve com a família no dia seguinte ao assassinato bárbaro. A gente vai mostrar as fotos aqui. É chocante que um dos mandantes seja esse delegado, né, Rovai? O delegado Rivaldo Barbosa. Olha, Adri, é chocante, sim, mas ao mesmo tempo
tudo que a Polícia Civil fez no crime. Eu tenho um delegado, eu já falei isso aqui várias vezes. E eu vi ontem o Pedro Serrano falar a mesma coisa. Se você pesquisar, tem um Twitter dele falando isso. Tem um delegado amigo meu que foi prefeito de Bragança Paulista, Fernão Dias, Paes Leme. Fernão está trabalhando, se não me engano, na GSI, agora do governo Lula. Ele é um cara que foi filiado ao PT. Ele sempre disse para mim e para o Edgar Pitino, que está aqui, que não me deixa mentir, deve estar assistindo o programa, que não tem nada, nenhum crime que a polícia queira investigar que ela não descubra. Né? Ele falou, ele sempre fala assim, a Polícia Civil, se quiser descobrir um crime, ela descobre. Então, Dri, eu não fico surpreso desse Rivaldo estar envolvido. Eu fico surpreso, até com todo carinho e respeito, das pessoas terem confiado no Rivaldo, que foi colocado lá pelo Braga Neto, que foi mudado um dia antes do assassinato da Marielle para o cargo. Ah, mano, o Braga Neto não pôs. Quem pôs foi o outro general. Oh, dane-se. O Braga Neto assinou. E quem nomeou o outro general? Foi a dona Clotilde? Não, foi o Braga Neto. E aí tinha-se ali um bloqueio, né? Eles apagaram câmeras. Eu me recordo disso. Não deixaram rastro nenhum, tiraram tudo. Tinha um bloqueio tanto da polícia do estado do Rio, cujo atual governador, Cláudio Castro, é cúmplice. Cláudio Castro é cúmplice disso tudo. Estava lá no... Eu pus um vídeo, eu queria que mostrasse. Cláudio Castro falando da família Brazão nessa eleição. Quando já, no mundo mineral, até o mundo mineral já sabia, como diz o Mino Carta, do envolvimento dos Brazão com o crime da Marielle. Porque uma coisa é falar assim, o Brazão, em 1922, na época da comemoração do centenário da independência, outra coisa é falar, não, depois da morte da Marielle, ele teve envolvimento com quem na política? Ele teve envolvimento com o grupo dos Bolsonaros. Ele foi aliado de primeira e última hora desses caras, carne e unha. E o Cláudio Castro, idem. É importante, o Roberto Bertoldo vai vir aqui, eu convidei ele para vir, porque o Roberto Bertoldo fez uma acusação há um tempo atrás, não lembro, uma acusação. Ele fez uma fala que deu muita repercussão, falando, olha, é preciso tomar cuidado porque tem... A Joyce me disse que tinha dedo do Carlos Bolsonaro nessa história aí. Fechou as investigações, Rovai, então esquece o Bertoldo. Não. Agora que é hora de ouvir. Por que esse personagem, Rivaldo, abre uma nova frente de investigação? Epa! Calma, Calabreso. Eu vi gente no Twitter ontem, né? Gente importante. Não, tem uma esquerda negacionista, terraplanista. Calma, Calabreso. Terraplanismo, olhe lá. Tem a gente ligando no dia da morte pro Rivaldo. Gente séria. Nossa. E agora está chamando de terraplanista quem desconfia que pode ter alguma coisa a ver com a família Bolsonaro ainda, se o Braga Neto foi o cara que fez tudo isso. Foi o Braga Neto que na intervenção mudou e pôs o Rivaldo como o principal, o chefe de polícia do Rio de Janeiro. Por que que o Witzel caiu, Dri? O Witzel estava ontem no Twitter. O Witzel foi num jantar, se não me engano, no Clube Militar, chegou no ouvido do Bolsonaro e falou assim, olha, eu vou... Estou chegando à investigação no caso Marielle, vai chegar ao fim. A partir daí, não lembram disso? Saiu nos jornais, na época. Foi essa fala, ó, se liga.
E a partir daí, eles montaram uma operação que envolvia o Cláudio Castro e derrubaram o Itzel. Arrumaram lá uma porra nas compras da saúde. E aí caçaram o cara em 2 semanas. Quando o Bolsonaro teve compras da saúde, olha, a rodo. Derrubaram o Itzel também por isso. É preciso ver como é que o Cláudio Castro ascende na política. E aí, esse Cláudio Castro, ele, junto com Bolsonaro, impediu que as investigações fossem realizadas. Eles impediram. Sim, com Sérgio Moro e a tropa toda. Se há apuração, se chegou a essa apuração ao nome dos Brazões e do Rivaldo, Dri, te garanti uma coisa, a dona Clô não tem nada a ver com isso. Quem fez isso foi Flávio Dino, Lewandowski agora e Lula. Não fosse governo Lula, o Cláudio Castro não faria. Cláudio Castro, cadê o vídeo? Tem aí? Tem. Vamos mostrar o Cláudio Castro. Governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, tem a dizer sobre a família Brazão. Jacarepaguá e o Rio de Janeiro têm representantes legítimos e esses são a minha querida família Brazão. É o 4401 Chiquinho Brazão e 4401 Pedro Brazão e 22 Cláudio Castro. Vamos junto! Vamos junto! Agora, não foi na década de 20, de 1900. Agora. Cláudio Castro está lá. E o Cláudio Castro não fez nada para essa apuração seguir o seu curso. E o Braga Neto era o governador naquele momento. Então, a gente vai falar muito sobre isso aqui. Hoje o Bertoldo vem para falar disso, o Daniel Cara vai querer falar disso, o programa vai falar muito disso, mas eu queria dizer o seguinte. Há uma questão que é fundamental nisso tudo. Por que que essa investigação chegou ao fim? Dri, por que apareceram os culpados dessa investigação? Porque você, talvez você que esteja aqui, votou no Lula. Se você tivesse votado no Bolsonaro, não teria fim essa investigação. Ponto final. Isso acho que ninguém discute, né? Ou alguém tem dúvida disso? Que com Cláudio Castro e Bolsonaro a gente não chegaria a absolutamente investigação, resultado de investigação alguma. Nenhuma dúvida, vai. Só se chegou, só se avançou, e a Salete está dizendo aqui, não é o fim, não é o fim, agora continua, né? Porque tem que agora tem que ser investigado todos aqueles que contribuíram para que não houvesse investigação, né, para obstruir a justiça, né, Uvai? Porque teve o delegado Rivaldo, está sendo apontado, mas tem outras pessoas envolvidas, inclusive até a esposa do Rivaldo, né, você viu que ela também foi alvo de mandado de busca e apreensão ontem, porque ela movimentou, ela era tida como uma laranja dele, do Rivaldo, do marido, né, o delegado da Polícia Civil, preso ontem, entre janeiro de 2015 e dezembro de 2019, movimentou mais de 7 milhões numa empresa de consultoria que é a suspeita aí de lavar dinheiro. Quantos mil? 7 milhões em 4 anos, 2015 a 2019. 4 milhões? 7 milhões. Diz a PF que há evidências de que Barbosa era o verdadeiro administrador das empresas e o responsável pela comunicação com os clientes e a apresentação dos serviços oferecidos. Né? Então, por exemplo, ele prestou um serviço aí, né, pelo que está sendo acusado. Ele, inclusive,
disse que não podia, que o crime não poderia ter ser ocorrido no caminho da Câmara, porque senão ia ser entendido como um crime político e teria mais chance de ser investigado. Então, ele que orientou que o assassinato ocorresse, né, Rovai, em outras vias, que não fossem ali no caminho da Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Então, assim, ele planejou, junto com os irmãos Brazão, né, a execução desse crime. E, Rovai, tem aqui o tweet do Itzel que você falou: fui massacrado pela República quando determinei a prisão dos executores e sugeri delação. Fui massacrado pela esquerda após trocar o delegado por acreditar que era preciso fazer muito mais para desvendar o caso. Sensação de dever cumprido, ainda que tenha custado meu mandato. Tudo bem, Whitson, mas aqui, olha só, também, né, não podemos esquecer, né, dessa imagem aqui, que você está junto com o Daniel Silveira, que está preso também, e esse Rodrigo Amorim, né, quebrando a placa da Marielle. Né, Rovai? Não é. Não dá para esquecer. Eu sempre falo disso. Quem é o Itzel? É muita gente que pôs nos comentários isso dele, né? Exatamente, no alto lá, né? É fato. Fato um, ele estava ali no dia. Fato dois, ele recebeu a família da Marielle logo no começo do governo, é preciso dizer. E se comprometeu com a apuração do caso. Fato três, ele caiu por causa disso. Querendo ou não, o Itzel, com todos os pecados dele, foi vítima de ter investigado o caso Marielle. Foi ali que derrubaram ele. A operação, ele não teve um voto a favor dele, Dri. Rovai, deixa eu só passar aqui no chat. Se eu não me engano, ele foi cassado pela unanimidade dos deputados. Exatamente. Incluindo os do PSOL. Todos. Vou até pesquisar aqui. Não enquanto teve... isso, eu vou lendo aqui. Cassação do Itzel. A Margarida manda um super sticker, muito obrigada. Kênia Moreira também, muito obrigada pelo super sticker. E Joana Guimarães, bom dia, casal lindo, muito obrigada. E YouTube User, manda aqui também um super sticker, muito obrigada. E aí, Rubai? Aqui, ó. No tribunal. No Tribunal Especial Misto, foi 10 votos a zero. Eu quero ver na Alerj aqui. Se eu não me engano, na Alerj também. Foi 80 e pouco, 70 e pouco. A prova nova afastamento. 69 a zero. 69 a zero. Ah, Rovai, mas o Itzel merecia. Eu não estou discutindo se ele merecia ou não. Estou dizendo que ele não conseguiu ficar com ninguém. Depois que ele falou no ouvido do Bolsonaro que ia terminar a investigação da Marielle. E olha só, Rovai, hoje, em menos de uma hora de sessão, a primeira turma do Supremo Tribunal Federal formou maioria no plenário virtual, que foi aberto meia-noite dessa segunda-feira, e manteve a prisão dos irmãos Domingos e Chiquinho Brazão e do delegado Rivaldo Barbosa, que foram presos ontem, acusados de serem os mandantes do assassinato de Marielle Anderson. E uma hora da manhã, os ministros Cristiano Zanin e Carmen Lúcia já depositaram seus votos, embasando a decisão do Moraes, relator do caso na corte, e ainda já faltava o Fux e o Flávio Dino, mas já tem maioria, então eles seguem presos. E agora o Chiquinho Brazão já perdeu, já foi, né, expulso do União Brasil, e agora vai ser pautada a cassação dele no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados. E o presidente do Conselho de Ética da Câmara, que é o deputado Leur Lomanto, do União Brasil da Bahia, disse que vai pautar imediatamente representação do PSOL, que pede a cassação do mandato do deputado Chiquinho Brazão. Então, ele, além de estar preso, perdeu o partido, pode
tem tudo aí para perder, né, Rovai, ser cassado, perder o cargo de deputado federal. O Barroso está querendo que você mande um abraço para ele, que ele está em Porto Velho. Vou te mandar um beijo, Barroso. Um beijo do Rovai, um beijo do Gordo. Olha só. Quem é da Dri vai ganhar o meu. E já chegou aqui a Sinara Menezes. Vamos subir aqui na roda, aqui nos nossos bastidores. Bem-vinda, Sinara, tudo bem? Bom dia, eu acho que estou travando aqui, eu não estou conseguindo ver vocês. Vocês estão me vendo? Estamos. Sim, perfeitamente. Agora foi. Bom dia, Rovai, Dri, bom dia a todos e todas. Dri, Sinara, manda um beijo, um abraço para o Barroso, lá de Porto Velho. Ele quer um abraço. Um abraço para o Barroso de Porto Velho, é parente do ministro? É, né? Ah, meu Deus. É. Mas, olha só, quem chegou aqui também, já vou juntar aqui para a nossa roda, aqui nos nossos estúdios virtuais, aqui do Fórum 11:30, Daniel Cara. Tudo bem, Daniel? Olá, pessoal, tudo bem? Agora, entrando aqui com vocês, eu percebi que eu preciso fazer a barba, inclusive. Está muito grande. A gente fica tão... Eu estou escrevendo um monte de coisa e, enfim, a vida é assim, né? E aí, está tudo bem com vocês? Bom dia. Bom dia, Daniel. Todas e todos. Prazer estar aqui com vocês. Vamos lá. Eu tinha convidado o Daniel na quinta, né, que estava aquela coisa do ensino médio e tal, só que, assim, o roteiro do Brasil... Ele é mais animado que qualquer série aí de Netflix e tudo mais, porque, ó, na sexta-feira a gente teve aquele vídeo do, aquele áudio vazado do Cid de volta para a prisão, aí se fala, fim de semana, né, vou descansar, vai acontecer segunda, a gente volta a acompanhar os noticiários. Não, ontem, operação da Polícia Federal prende os mandantes, supostos mandantes do caso Marielle. E aí a gente tem aqui muita coisa para falar hoje e vamos começar falando dessa questão aí da Marielle. Fala, Rovai. Antes tem aqui o Silvio Lima falando, contribuí com os dois últimos episódios, os dois anteriores do documentário, e gostaria de contribuir com esse também. Vai sair o nome nos créditos do doc? Vai, todos os apoiadores terão o seu nome nos agradecimentos. Porque a gente agradece, porque se não fosse vocês, a gente não conseguiria fazer esse documentário. Daniel Cara, contigo a palavra. Caso Marielle, como que você recebeu ontem essa notícia? Quero ouvir a Sinara sobre isso também. Eu já falei bastante. Vamos lá, Daniel, diga lá. Bom, em primeiro lugar, eu fiquei bastante feliz e aliviado pelo fato de que, de certa maneira, a verdade se revelou. Eu não creio que, se diferente do ministro Lewandowski, que tudo foi explicado, acho que ainda tem muitas coisas a serem explicadas. A base concreta do caso determina que existiu uma sobrevalorização pela forma como está posta pela delação do Rony Lessa, uma sobrevalorização da atuação da Marielle em relação à questão fundiária no Rio de Janeiro. Eu acho que ainda tem fios para serem puxados dessa meada. Não creio que a investigação foi finalizada, mas o que é importante dizer, Rovai, Dri, Sinara, é que desde 2018 existiam indícios do envolvimento da família Brazão. Então, de certa maneira, isso confirma aquilo que o pessoal do Rio de Janeiro, semana passada eu ia para lá, inclusive, na quinta-feira, mas por conta da chuva foi desmarcado o nosso evento de discussão sobre a candidatura do grande professor Tarcísio, da Prefeitura do Rio de Janeiro, e a gente já tinha um clima que estava posto de que alguma coisa iria acontecer nos próximos dias. A gente não sabia que seria no dia 24. É curiosíssima a revelação no dia 24, porque foi no dia 24 que o Freixo perdeu o irmão, também por uma atuação da milícia, e dia 24 de março é o Dia Internacional do Direito à Verdade. Então, de certa maneira, a data marca também um momento importante de reflexão sobre o que acontece em termos de segurança pública no Brasil e no Rio de Janeiro. Agora, eu não tenho dúvida de que tem muita coisa ainda para ser investigada. Eu discordo nesse sentido do ministro Lewandowski, que talvez nesse âmbito da investigação ele pode considerar encerrada a investigação, encerrado o processo, que agora vai tramitar no Supremo Tribunal Federal, processo relacionado à Polícia Federal e Ministério da Justiça. Mas eu gostaria que as investigações sobre a segurança pública no Rio de Janeiro permanecessem em ação,
para que a gente possa revelar, inclusive, outros envolvimentos e outras coincidências estranhas, como, por exemplo, a nomeação do Rivaldo um dia antes da morte da Marielle para chefiar a Polícia Civil do Rio de Janeiro, que todos sabem que é eivada de problemas, eivada de corrupção e é uma corporação que, infelizmente, foi tomada, tem muita gente séria, mas foi tomada por agentes públicos que não estão interessados em praticar justiça. Então, é um alívio com um sentido de alerta ainda ligado e aguçado sobre esse caso Marielle e sobre tudo aquilo que está acontecendo na segurança pública do Rio de Janeiro, Dri. Não, e falta muito saber sobre o envolvimento do Braga Neto nessa história da Polícia Civil, né? Eu acho que a parte que tem que ser bastante esclarecida agora são as ligações do ex-vice, candidato a vice do Bolsonaro, com a indicação do delegado da Polícia Civil que foi preso, né? Que foi demitido, inclusive. Eu acho que essa é a grande parte que tem que ser esclarecida. E ele, inclusive, demitiu uma pessoa que o avisou da ligação desse senhor com milícias, né? O Braga Neto tem muitas explicações a dar, né, gente? Tem. E esse delegado, assim, o que até estava comentando que a Mônica Benício, o que foi mais chocante é que no dia seguinte ele estava ali com a família da Marielle. Tem as fotos, o Freixo, todo mundo, né, ali, imagina a dor. No dia 15 de março de 2018, depois de você, né, perder a sua filha com, né, daquela forma bárbara, brutal, e ele estava ali do lado. Então, se realmente é verdade tudo isso, que ele foi o planejador, autor do assassinato, é assim, é um monstro, né? Porque estava no dia seguinte sentado com os pais, a esposa, né, a viúva, muito chocante. Eu estou vendo o Freixo ali. É. O Freixo ligou na noite do assassinato para o Rivaldo. Né? Hoje, o Luiz Eduardo Mauro estava me contando que o Luiz Eduardo Soares esteve no programa e falou que muitos parlamentares progressistas tinham relações com o Rivaldo. Relações republicanas. E eu lembrei, o Mauro, que uma dessas parlamentares era a Marielle. Que entrou no Complexo da Maré e levou o Rivaldo para... tinha um conflito, alguma coisa assim, ela entra com o Rivaldo e ela abre espaço para o Rivaldo poder fazer a negociação semanas antes do assassinato dela. E aí o Rivaldo lembra desse episódio no dia que recebe a família. Nesse dia, muito provavelmente, ele diz: nossa, eu tenho um compromisso moral e ético de vida com a Marielle, porque ela me defendeu nesse dia, tal, e eu vou até o fim para descobrir quem assassinou. É típico de máfia. Típico de máfia. Aí é preciso assinar, toca num ponto fundamental, entender o que esses generais que comandaram o Rio e a polícia do Rio durante todas as investigações, porque na época, eu já contei essa história aqui, uma pessoa ligada aos militares procurou um importante intelectual do Rio de Janeiro, seguinte, dizendo que era uma família de políticos que tinha mandado matar, e que quem estava segurando as investigações era o Braga Neto e a sua turma dentro das... Eu já falei disso aqui quantas vezes, Dri? Desde antes, assim, desde 2000 e batatinha do morte da porque quem me contou isso foi uma pessoa que pediu sigilo. Eu falei com a fonte e a fonte pediu: nunca cite meu nome. Eu não vou citar. Mas isso, se tinha chegado em mim, tinha gente sabendo disso. Então, durante o governo Bolsonaro, não teve investigação. Aqui, quem está aqui deve lembrar de eu ter contado essa história. Sim. Então, durante o governo Bolsonaro, não teve investigação. Durante o governo Braga Neto, no Rio, não teve investigação. Durante o governo Cláudio Castro, no Rio, não tem investigação. Isso é o principal a ser investigado agora, na minha opinião, cara, Sinara e Dri.
Tem outra coisa, tem outra coisa, Rovai. Malafaia. Malafaia também tem muitas explicações a dar sobre pagamento, né? Ele está lá dando chilique no Twitter, fazendo aqueles vídeos fora do surtados, né? Que é a característica dele, mas ele tem muito a explicar, ele tem muito a explicar, né? Inclusive, ele falou numa das respostas que ele contrata policial como segurança, é ilegal contratar policial como segurança. Cara, o que você acha? Olha, eu acho que tem um aspecto do que foi revelado até aqui. O inquérito ainda é um inquérito curto, né? Não sei se vocês acompanharam, deve ter em 200 páginas. Eu li algumas partes do inquérito, acompanhei um pouco da repercussão nos canais de TV por assinatura, jornalísticos, e considero, inclusive, que algumas questões ainda não foram evidenciadas e que têm que ser debatidas. Vamos supor que seja verdadeira a alegação do Rony Lessa de que o Pavão foi enfeitado demais, dessa maneira como ele cita a Marielle, que é uma forma desrespeitosa, inclusive, dizendo que uma pessoa que foi infiltrada no PSOL, porque a alegação toda é essa, né? É infiltrada uma pessoa dentro do PSOL, em 2018, no PSOL de São Paulo, eu fui candidato ao Senado naquele momento, e a gente percebia que tinha umas figuras que eram estranhas que depois também não continuaram no partido. Então, eu não vejo que seja só uma questão do Rio de Janeiro, eu acho que isso percorreu todo o território nacional e, concretamente, é importante chamar a atenção de que no Rio de Janeiro era, naquele momento, o estado mais estratégico para o pessoal, especialmente a cidade do Rio de Janeiro, pela força que tinha adquirido o Marcelo Freixo. Mas se a alegação do Rony Lessa for verdadeira, significa concretamente o quê? Significa que eles achavam que a Marielle iria entrar na questão fundiária da cidade, no direito à moradia, que não ia permitir a expansão de um empreendimento imobiliário na Zona Oeste. Esse ano mesmo eu fui para um casamento no Rio de Janeiro de uma companheira da campanha nacional pelo direito à educação, e eu fiquei num prédio que era claramente um prédio de milícia, que a gente alugou no Airbnb porque era próximo do local onde ela nasceu e onde ela se casou. Ela é uma pessoa que mora na Zona Oeste do Rio de Janeiro. A Zona Oeste do Rio de Janeiro é toda tomada por milícia. Então, eles entenderam, a família Brazão, que a Marielle iria atuar contra a regularização fundiária de um grande empreendimento que eles queriam montar e que, segundo o Rony Lessa, seria o que iria pagá-lo, inclusive. Ele teria uma parte desse empreendimento milionário. Se isso for verdade, significa que a morte da Marielle não tem vínculo com a atuação contra as milícias, que aí, nesse caso, o mandato dela era muito forte, e também não tem vínculo com as pautas que a Marielle sempre defendeu objetivamente. A questão é uma questão estritamente fundiária. Se isso que o Rony Lessa está falando, né, está afirmando, for verdade, significa que eles assassinaram uma grande liderança do Rio de Janeiro, que estava em ascensão, por um tema que sequer um tema de prioridade do mandato. Eu não acho que toda a verdade está sendo dita aí, Rovai. Esse é o ponto que, para mim, é estranho. Também porque, acho. Assim, eu vou dizer aqui com todas as letras, né? A principal atuação do pessoal na questão fundiária é a do deputado federal Guilherme Boulos, que é pré-candidato à Prefeitura de São Paulo por conta do MTST. A questão fundiária nunca foi uma prioridade do conjunto do partido, que eu considero, inclusive, um equívoco. Imagino que isso vai ser uma atualização para as próximas eleições, a partir da corrente Revolução Solidária, que é do Guilherme Boulos, que hoje tem a maior parte, o predomínio do partido. Se a questão fundiária, de fato, for um tema estrutural do partido, que eu espero que seja, significa que a gente vai entrar em zonas de conflito que são equivalentes a que, supostamente, né, o Rony Lessa afirma que a Marielle tinha, de fato, ingressado. Agora, se o que o Rony Lessa diz é verdade, a gente vê o drama do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem uma estrutura, Comando Vermelho, milícia, que assassinou o irmão da Sâmia, segundo as investigações, por um equívoco. Então, olha só o perigo de você ter uma força criminosa dentro de uma sociedade, uma cidade importantíssima como o Rio de Janeiro, com alto potencial de letalidade e com total conivência das autoridades públicas. Então, isso demonstra que o equívoco, no caso do irmão da Sâmia, já gerou
um drama enorme e um crime completamente inaceitável. Se o caso Marielle também for verdade, aquilo que o Rony Lessa diz, olha o tamanho do descomedimento, da coragem absurda da milícia. Eles matam uma vereadora, que é uma estrela em ascensão, é uma figura que vai ia influenciar a política do Rio de Janeiro, com base em informações equivocadas da atuação parlamentar dela, dadas por um infiltrado que eles colocaram no PSOL e que eu peço que os partidos de esquerda tenham mais critérios na hora de aceitar as filiações, porque a gente observou que esse era um problema desde 2018 que estava ocorrendo, agora já não ocorre mais tanto, mas estava ocorrendo naquela eleição com infiltrações estranhas dentro dos partidos de esquerda, em especial do PSOL, eu posso dizer, porque eu vivi o PSOL de São Paulo intensamente naquela eleição. Então, vocês percebem que, se for verdade o que o Rony Lessa está falando, a milícia é um bando de pessoas completamente inconsequentes e sem nenhum medo de serem pegas, como ocorreu no caso Comando Vermelho, milícias na morte no assassinato do irmão da Sâmia e de outros médicos naquele momento ali na praia, na zona oeste do Rio de Janeiro. Então, na Barra. Então, a gente vê o quanto que o Rio de Janeiro tá Deus dará. Outro dia eu vi uma entrevista, esses dias, inclusive, se não me engano, no sábado, uma entrevista do Eduardo Paes para o Conexão Roberto Dávila, na Globo News, em que ele diz, não, o problema da violência no Rio de Janeiro não é pior do que em outras cidades. Me desculpa, Eduardo Paes, é pior, sim. É muito pior. Quer dizer, eu não acho que a política não esteja sendo contaminada por membros do PCC aqui em São Paulo e em todo o Brasil. Eu tenho certeza de que ela está sendo contaminada. Mas me parece que no Rio de Janeiro a situação é mais alarmante, sim. E eu reitero aquilo que a Sinara disse. Qual é o vínculo do Braga Neto com o Rivaldo e com todo o esquema da família Brazão? O Braga Neto pode afirmar qualquer coisa, mas nesse momento ele tem que, de fato, conseguir comprovar a inocência. É claro que todo mundo é inocente antes que se prove o contrário. Esse é o Estado Democrático de Direito. Mas o Braga Neto ele era interventor do Rio de Janeiro. Como ele nomeia uma pessoa que claramente tinha vários vínculos políticos, o Rovai disse muito bem, inclusive com pessoas da esquerda, mas que o tempo todo obstruiu. E a gente sabia que estava sendo obstruída a investigação no caso Marielle, mas o tempo todo ele obstruiu para que fossem revelados os mandantes. Agora, me parece que podem ter mandantes dos mandantes, não no sentido do assassinato da Marielle, mas eu não acredito que a família Brazão era a cúpula daquele momento, daquela força miliciana e da força estrutural de encobrimento dos crimes no Rio de Janeiro. Porque é muito evidente que os crimes são completamente encobertos no Rio de Janeiro. A gente não tem nenhuma certeza sobre o que acontece ali naquele município, que é um município central para o país, é o município mais reconhecido do Brasil no mundo, é um cartão de visitas que, a cada dia que passa, a Cidade Maravilhosa vai ficando cada vez mais uma zona completamente, completamente largada, completamente abandonada em relação à sua importância e ao interesse público. Então, nesse ponto que eu acho que é preocupante, né? A milícia não pode ser tão desastrosa assim e ela não pode ter tanto poder de letalidade sem ser desconstruída, porque isso está significando a ocorrência de crimes que são completamente absurdos. Por isso, eu desconfio que ainda a verdade toda não está revelada. Eu não acho que a questão fundiária explica o assassinato da Marielle. Por isso que eu acho que, de certa maneira, a prisão dos três ainda tem algum grau de conivência investigativa, e o Rony Lessa, nas declarações dele, esse ponto é importante. Ele ainda não apresentou todas as provas, ou naquilo que se lê no relatório da Polícia Federal, ainda não estão apresentadas todas as provas que possam garantir que foi dessa maneira, essa foi a motivação do crime, e foi dessa forma que ocorreu o crime, tal qual o relato que ele realiza. Então, eu ainda, por isso que eu digo, eu não acho que as investigações estão concluídas, não. Eu acho que tem muita coisa ainda para ser apurada. A Cidinha Campos está falando, vocês viram essa no Guilherme Amado? A Cidinha Campos falando que toda vez que o Chiquinho Brazão passava por ela, falava, vou te matar, filha da... Olha isso, que ela tinha sofrido várias ameaças. Brazão passava por mim e falava, vou te matar, FDP.
Para quem? Para Marielle? Para Cidinha Campos. Ah. Domingos Brazão falava para ela. Ah, ex-deputada estadual Cidinha Campos, uhum, né, afirma que constantemente era ameaçada de morte por ele. É, e também o que tem que ser esclarecido, porque a ABIN espionava a promotora do caso Marielle, a Simone Cecílio. Isso também é muito estranho. Por que a ABIN monitorava ela, promotora que estava no caso Marielle? Isso precisa ser explicado, né? Eu quero dizer o seguinte. Para mim, essa investigação não acabou. Ontem eu vi gente chamando de terraplanismo quem duvida que a investigação tenha chegado ao fim. Que terraplanismo de esquerda. É gente graúda, né? Com cargo na EBC, né? Cargo alto. Então, acho que as pessoas têm que tomar um pouco de cuidado nesse tipo de abordagem, né? Porque tem uma investigação só pela delação do assassino concluída, me parece um pouco de exagero. Porque é o seguinte, esse assassino pode ter feito um acordo com uma parte dos mandantes. Eu tenho uma tese aqui, há algum tempo que eu falo, esse assassinato é um assassinato do escritório do crime, que tem cúpula. Como tem cúpula o esquema do jogo do bicho no Rio de Janeiro? Estão em guerra lá, mas tem. Sabe? Então, eu tenho... A entrada do Rivaldo no jogo é assim, só para ele falar, não vamos investigar. Só foi a família Brazão que convenceu ele a isso, e o Braga Neto ficou em silêncio durante toda a gestão dele à frente do governo do Rio e da Secretaria de Segurança Pública, e depois como ministro de Estado do governo Bolsonaro, que tinha relação com aquela investigação, silenciando e impedindo a investigação, só porque tinha a família Brazão. Eu tenho o direito de desconfiar que nesse mato pode ter mais cachorro. Não, e depois, né, Rovai, que a delação do Rony Lessa foi abrindo várias pernas de crimes, né? Inclusive ameaça a presidenta lá do Salgueiro, né? Eles queriam até um plano para matar a presidenta do Salgueiro. Então, assim, tem muita coisa aí para desenrolar nessa miliciada assassina que apareceu com o resultado aí da morte de Marielle. O Rony Lessa, eu acompanho bastante por dever de ofício, né, e por interesse de saber o que pensa o inimigo, né, na luta política brasileira, e a extrema-direita pode até utilizar depois esse vídeo, como tem feito com algumas pessoas do nosso campo. De fato, eles são inimigos do Brasil, inimigos de quem pensa em justiça social nesse país. E eu tenho visto tudo o que eles produzem, Sinara. E é interessante observar que o Rony Lessa está sendo retratado por diversos canais de extrema-direita no YouTube e até por entrevistas em veículos noticiosos, como, por exemplo, Jovem Pan e outros. Ele sempre é retratado como uma figura importante da questão da segurança pública no Rio de Janeiro, até o momento em que ele se corrompe. É dessa maneira que eles tratam o Rony Lessa. Mas o que é interessante observar, reiterando o que o Rovai e a Sinara colocaram, é de que ele tem vínculos profundos com a política no Rio de Janeiro. Isso é assumido em todos esses canais, quando fazem o perfil do Rony Lessa. Esse ponto que o Rovai trouxe é fundamental, e eu vou reiterar qual é a minha dúvida. Minha dúvida é, se foi a questão fundiária e se o argumento do Rony Lessa é de que o Pavão foi enfeitado demais pelo infiltrado no PSOL, ou seja, que a atuação da Marielle não era tão relevante para a realização do crime, ela não iria bloquear o empreendimento da família Brazão na Zona Oeste do Rio. Então, os caras eles têm um potencial arsenal de guerra e assassinaram erroneamente uma pessoa que era uma vereadora que iria crescer na política carioca. Vocês percebem o absurdo dessa tese? É uma tese absurda. A única coisa que reforça a tese
Vejam só a coincidência. Repito, foi o assassinato dos médicos e o ferimento de um médico no evento que infelizmente, leva à morte do irmão da deputada federal Sâmia Bonfim, numa praia na Barra da Tijuca, que mostra que a Zona Oeste do Rio também é terra de ninguém, numa aliança esquizofrênica entre Comando Vermelho e milícias. É a única coisa que pode fazer com que a gente acredite nessa versão, que é uma versão que, na minha opinião, não se encaixa. O inquérito de 500 páginas, um relatório de 500 páginas, como foi apresentado ontem, e que foi suspendido o sigilo pelo Alexandre de Moraes, e que os canais de notícia ontem praticamente repercutiram todo o relatório, é um relatório curto, 500 páginas, para a dimensão do crime. Então, eu acho que, de fato, eu concordo com o Rovai, é estranho todo o depoimento do Rony Lessa. Existe uma fragilidade investigativa em pautar toda a estruturação do crime a partir da delação premiada do Rony Lessa. Ainda tem prova que vai ter que ser apresentada de que tudo isso é verdade. É muito difícil que provas sejam constituídas nesse caso, porque, como o Rovai falou, se trata de uma estrutura razoavelmente mafiosa. Pode ser que, se a gente fala isso, eu tenho colegas na universidade que vão ser muito criteriosos e dizer não é necessariamente máfia. Mas todo mundo entende que é uma organização criminosa que não produz provas e que elimina provas. É importante lembrar que, meses atrás, não sei se é meses ou um ano já, ou dois anos, que foi assassinado um elemento central desse processo ali numa saída no supermercado, que praticamente ali é queima de arquivo. Como eu conversei hoje com o secretário nacional do governo federal, hoje de manhã, ele disse, olha, queima de arquivo no Rio de Janeiro, a gente nunca sabe por qual motivo, porque a queima de arquivo pode atender a muitos crimes, né? Mas o fato concreto é que tem muitas peças ainda que faltam ser encaixadas, e não se trata de um desejo nosso, meu, do Rovai, da Sinara, da Dri, da nossa comunidade aqui que está comentando, não se trata de um desejo nosso de continuar tratando desse caso. Esse caso gera muita dor. Eu, por exemplo, conheci a Marielle muito antes dela ter sido a vereadora Marielle Franco. Conheci ela na Maré, há muitos anos atrás. E é claro que esse caso gera dor para todas as pessoas que defendem a justiça social no Brasil. Então, ninguém tem interesse de ficar remoendo o caso, de ficar estendendo o caso. Mas o fato concreto é que ainda tem muitas peças para serem colocadas nesse quebra-cabeça. Uhum. E, por dever, a gente não pode considerar o caso encerrado. A gente tem que continuar insistindo de que são necessárias investigações. Agora, esses três... Eu tenho uma questão aqui para vocês. Esses três que foram presos ontem, né? Os irmãos Brazão e o delegado. Vocês acham que eles podem aí falar, fazer uma delação e aí dar mais pistas sobre isso? Eles vão delatar? O que vocês acham? Ah, eu acho que todos eles vão delatar, se forem instigados a delatar. Os irmãos Brazão eu acho mais difícil, porque eles são de uma estrutura muito estabelecida da política do Rio de Janeiro, porque, vejam, não é fácil você ser conselheiro do Tribunal de Contas. Tribunal de Contas, só para ter uma dimensão, o ex-governador de Minas Gerais, que é uma pessoa que até, a que tudo indica, é uma pessoa super correta, ele se torna conselheiro do Tribunal de Contas numa discussão, numa votação muito pesada no Senado Federal. O Anastasia, que é uma pessoa que eu considero divergente nas minhas posições, mas é uma pessoa aparentemente séria. Eu acredito que ele é sério. A ex-deputada federal e mãe do ex-governador de Pernambuco, do Eduardo Campos, ela também é conselheira do Tribunal de Contas da União. A ex-senadora Marisa Serrano, Tribunal de Contas do Mato Grosso do Sul. Na política, o Tribunal de Contas ele é considerado uma aposentadoria de alto nível, né, figuras políticas que não querem mais continuar na disputa política cotidiana, eleitoral, que é muito pesada, desgastante. O Brazão, o Domingos, ter se tornado conselheiro do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, você imagina a fila, Adri, para conseguir alcançar esse posto. Imagina quantas decisões ele tomou em favor
de grupos políticos no Rio de Janeiro. Então, ele não é uma figura qualquer. Uma delação dele é, na verdade, uma delação Vaga demolidora. Oi? É, pode desmontar Vaga todo o crime organizado, né, Rovai? Exato. Então, é, se eles delatarem, meu Deus do céu, assim, é de fato algo para cair a República, né? Assim, não é só o Rio de Janeiro, vai ter impacto em todos os lugares, né? E eu vou dizer concretamente aqui, em diversos partidos, talvez até dentro do nosso campo. Então, eles são figuras que eu acho dificilmente cederiam a uma delação. Porque existe uma regra no crime organizado, inclusive no crime de colarinho branco, que acordo apalavrado é acordo que tem que ser cumprido. E entre esses acordos está a não delação. O Rivaldo eu acredito que possa delatar. Do Rivaldo eu acredito que possa ocorrer a delação. Porém, em relação àquilo que tange o Rivaldo, eu vou repetir para vocês, é preciso que o Rony Lessa apresente provas nesse processo de delação. Porque se não fosse no Supremo Tribunal Federal, se fosse algo que começasse em primeira, segunda, até alcançar a terceira instância, a delação do Rony Lessa ela é frágil em termos de prova. Mas eu imagino que ele tenha provas para apresentar, porque aqui tudo indica, o Rivaldo foi a grande descoberta do que ocorreu ontem. Quem surpreendeu as pessoas em termos de prisão foi o Rivaldo. Rivaldo. Então, eu acho que é aí que a coisa pode ser trabalhada, né? Agora, pode falar. Vamos esperar. Não, então, vamos esperar para ver os acontecimentos. Eu duvido que o Brasão, qualquer um dos dois, faça delação, qualquer delação que seja. Se fizer, vai ser algo bombástico. E se não fizer algo bombástico, vai ser que nem as delações que nós vimos na Lava Jato. Era um monte de mentira encadeada e acordada, que nos afastam muito mais da investigação real do que nos aproxima da realidade da ocorrência do crime. Então, eu apostaria no Rivaldo, mas aí o Rivaldo teria que assumir a culpa, entende, Dri? Coisa que eu acho que ele está sendo bem assessorado pelos advogados dele, porque a estratégia de defesa do Rivaldo, do que apareceu até agora para nós, ela parece ser uma estratégia de defesa de pessoas que, de fato, entendem do processo, do devido processo legal. Então, tem muita água ainda para passar por debaixo da ponte nesse caso, né? E só para uma informação, que segundo o relatório da Polícia Federal, esse delegado, ele recebia R$300 mil, a delegacia dele recebia R$300 mil da propina para que eles não investigassem a milícia. Então, você imagina, né? R$300 mil para barrar investigações de assassinatos eram pagos para a Delegacia de Homicídios do Rio de Janeiro, segundo depoimentos do miliciano Orlando Curicica, em que é citado, ele cita essa rotina de pagamento de propinas na delegacia que era do Rivaldo Barbosa, preso ontem. Já tem uma pessoa comentando aqui que o assessor do Domingos Brazão foi morto no bairro da Taquara, Zona Oeste, na manhã seguinte ao assassinato da Marielle Anderson. Né? Olha aí o tipo de coisa que tem que ser investigada. Foi queima de arquivo? Não, então acho que no Rio de Janeiro é isso. Todo assassinato é queima de arquivo. O problema é de qual arquivo que está sendo queimado, né? De qual crime que está ocorrendo. Não, e você falou dessa questão do assassinato dos médicos, né? Um deles, o irmão da Sâmia Bonfim, deputada federal, do PSOL também, que foi, né, a explicação era realmente um dos médicos, era ali parecido com um miliciano, e aí pegaram e lá já saíram atirando, mataram, e no dia seguinte mataram quem matou, né? Assassinaram os assassinos, supostos assassinos. Então, de fato, a milícia... E acabou a história ali, parece, né? É. Uma certa... Esse caso eu acompanhei bem de perto, né? Do caso da Sam, do irmão da Sam, eu posso falar com mais propriedade. É difícil aceitar, mas aqui tudo indica, esse é o absurdo mesmo. E o absurdo é a notícia, porque o crime organizado no Rio de Janeiro, em uma aliança entre Comando Vermelho e forças da milícia, eles realizam o crime,
o mesmo grupo investiga o crime, o mesmo grupo pune o crime de maneira criminosa, assassinando os autores. E paga o delegado para não investigar. E tem outro fator, né? E convence o governador do Rio de Janeiro a encerrar também as investigações, né? O governador do Rio de Janeiro poderia ir além, concordam comigo? Claro. Ele poderia. Resolve crime, gente? O bandido que resolve crime? Que negócio é esse? Então, e ele parou ali. E vou dizer mais. Por isso que eu estou reiterando aqui. Se foi a questão fundiária, de fato, é um crime tão absurdo quanto o crime que gera. É muito mais absurdo, porque é um crime que teve toda a atenção nacional e mundial. Né? Esse crime que, claro, sem fazer qualquer tipo de falsa equivalência ou de comparação em relação à dor. A dor é sempre... Ela é indescritível. Mas o crime que comete, que resulta, melhor dizendo, na morte da Marielle e do Anderson, e também no ferimento da Fernanda, esse é um crime de repercussão mundial. Se foi um erro de avaliação sobre a questão fundiária, o impacto do mandato da Marielle na questão fundiária, de fato, a gente está numa situação pior. Aqui brincaram no chat, brincaram não, comentaram no chat, que a Cidade Maravilhosa vive uma equivalência com Gotham City. É muito pior do que Gotham City, porque o Coringa, o Pinguim, enfim, os personagens do crime em Gotham City, eles tinham pelo menos um objetivo, né? E, no caso, me parece que na milícia no Rio de Janeiro é uma estrutura com altíssimo potencial de letalidade, sem nenhum tipo de coerência no cometimento dos crimes que realiza. Eu acho estranho essa situação. Eu acho que isso teria que ser questionado com maior cuidado. E me preocupou ontem. Eu acho que é preciso parabenizar a Polícia Civil, especialmente a gestão do ex-ministro Flávio Dino, do secretário Ricardo Capelli, que assumiram a federalização das investigações e, de fato, tiveram resultados que nunca no Rio de Janeiro a estrutura interna do Estado poderia alcançar, porque ela é totalmente corrompida. Mas me preocupou a declaração do Ministério da Justiça de que estão encerradas as investigações, né? De que o inquérito está encerrado. Eu acho que esse ponto a gente precisaria discutir com mais calma e com mais cuidado. O que pode acontecer? Os três simplesmente serem culpados e serem condenados. Vai ter uma grande discussão sobre a justiça ou injustiça em relação ao conjunto das provas, vocês podem ter certeza disso. Isso vai começar a ser levantado. E eu acho que é bem provável que, se tudo terminar como se desenha hoje, os três vão ser incriminados e vai ser colocado uma pedra nesse caso, que eu acho que não merece uma pedra. Ele precisa continuar em termos de investigação. Mas a gente tem que ver o decorrer da semana. Isso não vai levar aí um questionamento dessa questão das milícias? Isso não pode, a gente não tem que puxar aí esse debate, porque, de fato, assim, eles estão, virou, assim, a gente tem aí um momento para questionar essa relação, essa existência das milícias, né, em nome até da Marielle. Você acha que isso não pode levar a isso, propiciar esse momento de debate, de cobrar combate mais forte? Mas então, Dri, aí entra... É duro dizer isso, né? Mas, assim, em termos de novidade, de fato, do caso, foi a participação do Rivaldo. Os irmãos Brazão, a gente já sabia que estavam envolvidos. Podem pegar as notícias aí. O trabalho do Glauber e do Jean Willis, logo depois do assassinato da Marielle na Câmara dos Deputados, já apontava o envolvimento da família Brazão como provável envolvidos, né? Não se podia cravar mandantes, mas é provável, porque se tem uma coisa que a gente, na esquerda, tem que ter orgulho de dizer, que a gente respeita o Estado Democrático de Direito. Então, não podia dizer que eles eram mandantes, mas existiam fortes indícios, que ainda não eram evidências do envolvimento deles. Então, isso não tudo... A milícia ser parte do projeto político e parte das forças políticas no Rio de Janeiro, isso não é novidade. É a reafirmação daquilo que nós já sabíamos.
a novidade, o envolvimento do Rivaldo e essa suposição de que foi a questão fundiária que leva à morte da Marielle, que o próprio Rony Lessa reconhece que foi uma supervalorização, uma sobrevalorização da atuação da Marielle em relação à questão fundiária, que de fato não era uma marca do mandato dela. Para mim, isso tudo é muito estranho ainda, né? Como é estranha também a nomeação do Rivaldo pelo Braga Neto, que o Braga Neto vai dizer. Mas o Rivaldo, ele era uma figura política, na política do Rio de Janeiro, reconhecida por todas as forças políticas, inclusive forças políticas de esquerda. Ele vai utilizar esse argumento. Vocês podem ter certeza que isso vai ser só colocado. Tem o porém, né, cara? Tem o porém de que ele foi avisado da ligação dele com milícias. Foi, exato. Isso é o porém, quer dizer, o argumento dele de dizer que o cara tinha boa reputação esbarra no fato dele ter sido avisado por alguém e demitido a pessoa que ele... O Braga Neto. O Braga Neto foi avisado e demitiu a pessoa que avisou, sabe? Então, assim... Mas o que ele vai utilizar é um pouco do que está acontecendo nas redes sociais, que é absurdo, é o absurdo do Brasil. Ficam colocando os brasão em fotos, a direita coloca os brasão em fotos junto com o presidente Lula, com a ex-presidenta Dilma, e a esquerda coloca as fotos dele com os Bolsonaro. Não tem dúvida de que eles têm mais proximidade com o Bolsonaro. E foi no ano passado, e foi em 2022. Foi muito mais recente, né? Mas o que o Braga Neto vai argumentar, Sinara, e você tem toda a razão, que é claro que essa nomeação é estranha, por isso que eu estou chamando a atenção dela, mas o que ele vai tentar neutralizar é por esse caminho. Existe um fato. E a gente não pode fugir desse fato. A milícia é uma estrutura de extrema-direita no Rio de Janeiro, mas, infelizmente, está ocorrendo uma conexão também da extrema-direita com campos de partidos progressistas. Isso a gente também sabe, isso é verdade. É só ver declarações de algumas pessoas da política do Rio de Janeiro, de partidos do nosso campo, que estão sendo declarações completamente fora do sentido das descobertas de ontem. Ele vai tentar neutralizar por aí. Para evitar essa neutralização, o que tem que acontecer? Continuar as investigações. Pressionar por delações premiadas, por assunção de culpa por parte do Rivaldo. Quer dizer, esse é o caminho que a gente tem que trilhar. E esse caminho não se trata de estratégia ideológica ou político-partidária. Se trata da preservação de justiça. É preciso que exista efetivamente uma busca pela justiça e por aquilo que o ministro Lewandowski falou ontem. É só o início da descoberta sobre a meada. Só está se puxando um fio dentro da meada. Agora, precisa continuar puxando esse fio, né? Olha, espero eu que sempre, viu, isso ocorra. Viu, Daniel Cara, Dri, Rovai e todos, eu estou sempre olhando sempre o site Metrópolis, que se comporta como porta-voz do bolsonarismo o tempo inteiro. O Bolsonaro fala por lá, os ministros, ex-ministros dele falam por lá, tem uma ligação muito forte com alguns jornalistas de lá, né, que atuam como uma espécie de assessoria de imprensa informal do bolsonarismo, e eles já estão dizendo que o Braga Neto vai jogar para cima do... já está jogando para cima de outro general, né? Está jogando para cima do Richard Nunes, xará do Ricardo Nunes lá em São Paulo. O Richard Nunes, ele está dizendo que para o Metrópolis que a função dele era mais política dentro da intervenção e que a função mais operacional era desse general. Porque esse pessoal, eles não têm pruridos de largar os companheiros na estrada, né? O que eles querem é tirar deles da reta, né? Então vai surgir agora esse Richard Nunes, que é outro general, sendo culpado pelo próprio Braga Neto de ser o responsável pela indicação do Rivaldo. Mas aí tem uma estratégia, viu, Sinara, que eu vejo, que assim, nesse momento, para a direita, porque isso não serve para a esquerda, mas para a direita, quando eles jogam a culpa no outro, na prática eles estão neutralizando o caso. É a ideia do... Quando a gente jogava vôlei, na educação física, é a ideia do deixa que eu deixo. Um joga para o outro a responsabilidade de pegar a bola, mas ninguém pega a bola. Sim. Eles estão fazendo essa troca. Agora, você falou do Metrópolis, é de fato um veículo que foi criado para isso, né? É um veículo de um ex-senador lá do Distrito Federal,
e que serve para que cumpra essa função. Como o Estadão, a Folha, são assessoria de imprensa do mercado financeiro. Né? É por isso que eu digo que é importante, né? Eu já vou ter que sair, infelizmente, mas é importante que esses nossos veículos, que são veículos que de fato se preocupam com comunicação pública, como a Fórum, eles sejam de fato financiados, mantidos, porque no fundo se trata de construir um jornalismo preocupado com o país, não preocupado com qual elite se aliancia. Se é a elite da extrema-direita, que promove a extrema-direita, ou se é a elite do mercado financeiro. Porque dessas duas elites, vou deixar bem claro aqui, nunca vai vir nada que interessa ao Brasil e ao povo brasileiro. Então, é importante fortalecer a Fórum e todos os canais que, de fato, se dedicam a uma comunicação pública de qualidade, interessada em fazer com que o Brasil seja um país justo e um país próspero. Já vamos agradecer ao cara, deixar ele descer da canoa. Antes de... e já convido para voltar outro dia para a gente falar do novo ensino médio. Maravilha. Tem muita, e hoje não tinha como não falarmos sobre esse assunto, que é o tema quente aqui do dia. Muito obrigada, viu, Daniel? Uma boa semana. Estamos juntos, o Roberto Bertoni já está aqui no ponto, esperando a canoa passar. Eu queria, o Azenha está pedindo para eu lembrar, Adri, que dá para apoiar ainda o documentário da Fórum. Sinara, depois eu te passar, vou pedir para o Azenha te passar aí para você assistir. Né? Já temos o documentário pronto, tá sensacional. Tá demais. Muito bom. Gui e Azenha fizeram um excelente trabalho. E o terceiro episódio é falta detalhes. Mas a gente está botando uma grana que não seria para documentário, a gente está pondo na frente aqui, né? Tirando dinheiro de jornalismo para pôr em outro jornalismo. Se o pessoal apoiar, né, pelo Pix, arroba Revista Fora, a gente vai ter um prejuízo menor. Certamente vai conseguir ter uma garantia, né, de maior qualidade para o trabalho da própria Fora, então é importante vocês estarem apoiando. Suba na canoa, Roberto Bertoldo. Bem-vindo, Bertoldo, tudo bem? Tudo bem, boa tarde, Dri, boa tarde, Sinara e Renato, Rovai. Um prazer estar com vocês de novo. Bertoldo esteve aqui faz uns 10 dias aproximadamente, aí, entre, eu não sei exatamente a data, e na ocasião causou muita polêmica, porque ele falou, olha, a Joyce, ele não falou a Joyce, eu disse a Joyce... Uma deputada, na época, teria dito para ele que o Carlos Bolsonaro estaria envolvido com o assassinato da Marielle Franco. Aí chega agora as investigações e eu falei, vamos levar o Bertoldo de novo lá. Porque aqui acabou de sair o cara falando, olha, eu acho um erro encerrar as investigações com apenas esses três figuras, personagens. Tem muito a explicar, por exemplo, a Sinara chamou a atenção, o Braga Neto, que demitiu o cara que falou que o Rivaldo era miliciano. Agora aparece o Rivaldo. Eu vou fazer o Fala Rovai, vou contar essa teia toda. Mas eu queria ouvir o Bertoldo, que ontem, quando a gente conversava sobre isso, foi quem me chamou a atenção para o caso do Itzel. Como o Itzel caiu. Né, Bertoldo? Pois é. Se eu puder, você já vem com o programa em andamento, mas se a gente trouxer uma analogia para essa situação, é claro que eu não coloco em dúvida, em hipótese alguma, a investigação da Polícia Federal, mas eu acho que a gente pode colocar um ponto final, a gente tem que colocar uma vírgula nesse desfecho da indicação dos irmãos Frazão como mandantes do crime da vereadora Marielle. Se a gente buscar, é muita coincidência alguns fatos que a gente traz aqui. No dia 8 de março, Braga Neto nomeia o Rivaldo chefe da Polícia Civil do Rio de Janeiro. No dia 13, o Rivaldo toma posse. E no dia 14 acontece o assassinato. Quer dizer, então, num período de 6 dias, né, isso tudo acontece. Já no dia 15, o Rivaldo nomeia o
o Gini Tom, né, como o chefe da delegacia de homicídios, a pessoa que iria investigar. É, então, essa origem da nomeação, que é do Braga Neto, parece, poderia ser uma coincidência, ou é uma coincidência, mas ela, essa nomeação surge a partir de uma restrição imposta pela inteligência da Secretaria de Segurança. Em verdade, a inteligência da Secretaria de Segurança do Rio de Janeiro informa o Braga Neto de que aquela nomeação não era indicada, uma vez que o Rivaldo era uma pessoa ligada às milícias. E, a despeito dessa restrição apontada pela inteligência, o Braga Neto acaba ainda assim nomeando esse indivíduo, o Rivaldo, que foi preso ontem, o que não é uma praxe na administração pública. Quando a inteligência aponta, você pega mesmo na administração federal, quando você pretende nomear uma pessoa para cargo de segundo, terceiro escalão, primeiro escalão, é passado pela área de inteligência do Palácio do Planalto, que indica se essa pessoa pode ou essa pessoa não pode. E o número de pessoas que é reprovada é infinito, né? E, no caso, o Braga Neto fez vistas grossas e acabou nomeando esse indivíduo. E aí acontece, aí vem toda essa história que a gente tomou conhecimento ontem. Então, parece coincidência, pode ser coincidência, pode ser que o Braga Neto não tenha responsabilidade sobre isso, mas traz uma dúvida muito grande. Aí, com relação ao que você falou, Renato, com relação ao Witzel, eu fui advogado de uma entidade que fez os hospitais de campanha no Rio de Janeiro. E como advogado eu tive alguns contatos com o governador, então o governador Witzel, e ele foi envolvido numa teia de movimentos que acabaram determinando a exclusão dele. Posteriormente, numa conversa com o Witzel, ele me disse o seguinte, ele falou, olha, tudo aqui aconteceu, toda essa... Esse movimento aconteceu porque, num jantar com o Bolsonaro, eu disse que estaria mudando a cúpula da Polícia Civil e que temia que pudesse atingir os filhos do Bolsonaro. E aí veio todo aquele movimento contra o Witzel, que foi acusado de tudo e acabou sofrendo o impeachment. 69 votos a zero na Assembleia Legislativa. 10 votos a zero depois no tribunal, né, do judicial lá. Foi feito um movimento contra o coitado do Witzel, que é um negócio impressionante. Agora, é muito interessante eu trazer uma informação assim que é muito relevante, é muito relevante mesmo. Eu lembro que como advogado dessa entidade, eu tive talvez 8, 9 reuniões com o Witzel, porque era algo muito debatido, né? E ele, de fato, eu acho que mereceria ser ouvido. Eu acho que se vocês procurassem por ele, ele poderia trazer essa informação do que ele teria dito ao Bolsonaro e por que o Bolsonaro reagiu dessa forma. Mas para não perder o foco... Eu não tenho dúvida que o Witzel caiu foi em virtude dessa conversa que ele teve com o Bolsonaro, e não pelos motivos que criaram em torno disso. O Rio de Janeiro, é impressionante o que a gente está vendo, é assustador. Eu digo o seguinte, será que esse modelo de pessoas ligadas à milícia estarem dentro da Secretaria de Segurança do Rio de Janeiro se interrompeu? Com esse governo, é uma coisa que vem já de tanto tempo, né? É assustador, verdadeiramente assustador, você pensar que um chefe da Polícia Civil senta com a mãe de uma vítima ao lado no dia seguinte, prometendo proteção, assegurando proteção, é um negócio absolutamente criminoso, né? É algo assim que... Abjeto, né? Abjeto, é uma coisa de novela. A gente acredita que um novelista da Globo não é capaz de criar um vilão que nem esse sujeito.
Ô, Bertoldo, na verdade, parece a Suzane Richthofen chorando no enterro da mãe, né? E do pai. É pior, não sei o que é pior, mas esse cara estava investindo na autoridade, ele representava o Estado naquele momento. Exato. Quando a gente procura um policial, quando a gente procura uma delegacia de polícia, a gente espera que a gente está sendo protegido. Exato. Mas o que aconteceu é exatamente o contrário, quer dizer, ela estava sentada com um das pessoas que arquitetaram o crime. Meu Deus. É uma coisa assim, é tão assustador. Então, eu tenho um apartamento no Rio de Janeiro e não vou para lá já faz 3 anos, não porque eu tenha medo, é porque eu tomei uma ojeriza daquela realidade que o Rio de Janeiro da realidade do que é, do que são os poderes constituídos no Rio de Janeiro, que infelizmente trazem a essa interpretação. Quer dizer, lá O Estado do Rio de Janeiro, infelizmente, não quero acusar o governador atual, né, nem pessoas da Assembleia, nem ninguém, nem ninguém pontualmente, mas o Rio de Janeiro ainda está ocupado por essas pessoas. Por isso não pode ser um ponto final. Eu acho que essa investigação vai trazer muitas outras verdades aí que estão debaixo do tapete e que não apareceram até agora. Tem uma coisa que eu queria te perguntar, que é sobre esse delegado Giniton Lages, né? Todo mundo está lembrando que ele foi afastado depois pelo Alexandre de Moraes, mas as pessoas não estão lembradas que ele foi afastado antes, ainda em 2019, porque ele citou que o Jair Renan tinha namorado a filha do Bolsonaro, ou ao contrário, o Jair Renan tinha namorado a filha do Rony Lessa, né? Essa que andou dando entrevista aí, dizendo que está rompida com o pai e tal. Então, naquele momento, em 2019, esse delegado Giniton Lages foi afastado pela Polícia Civil e ficou todo mundo dizendo que negócio estranho, né? Foi mandado para a Itália. Depois ele publicou um livro sobre o caso, que inclusive diz o contrário do que estão falando hoje, né? Então, assim, esse delegado, Bertoldo, me parece uma figura central nessa investigação, né? Eu não sei se ele foi alvo de algum tipo de medida de busca e apreensão ou alguma coisa nesse sentido, mas eu acho que ele é uma pessoa-chave para o esclarecimento dessas coisas. Uma coisa que é curiosa, eu acho, o Bolsonaro, enquanto presidente, durante o mandato, ele exercia no Rio de Janeiro um poder muito grande. Pelo que eu vim verificando, me parece que o Witzel tentou romper essa relação, que era quase de comando, mas o Bolsonaro tinha um comando muito grande, tanto é que 2019 é governo Witzel. Então a gente vê que essa substituição deve ter acontecido muito provavelmente em virtude de alguma pressão da família Bolsonaro. Agora, eu acho que precisa ser trazido isso, essa informação, assim como a gente vê que uma pessoa chave na derrubada do Witzel do governo do estado do Rio foi o juiz Bretas, né? Aí a gente vê, tudo se relaciona, né? A gente pega, você tem a Abin do Heleno participando, né? A partir do momento em que a Abin investiga uma promotora, você tem o Braga Neto, que é o cara que é o indivíduo que nomeou o delegado, o chefe da Polícia Civil. Aí você tem o Bretas, que é uma pessoa que é responsável pela queda do governador Witzel. Então, se você pegar, é uma turma toda ela ligada ao Bolsonaro. Tanto que essa situação dos irmãos Brazão me surpreende. Essa situação me surpreendeu. Mas, de todo modo, eu acredito no trabalho da Polícia Federal, acredito que eles tenham realizado muito bem a investigação e, seguramente, essas pessoas estão efetivamente envolvidas, né? Senão não estariam presas como foram presas, né? Mas que, muito potencialmente, existem outras pessoas envolvidas nisso, ou se não diretamente no assassinato, mas na proteção do assassinato, dos criminosos que cometeram o assassinato, eu acho que existe.
Você acha que o Sérgio Moro atuou também nesse sentido durante o governo Bolsonaro? Eu acho que ele atuou por omissão, né? É curioso, ele deixou de atuar, na verdade, ele se omitiu, porque enquanto ele acreditou que seria indicado ministro do Supremo, ele não fazia nada contra o Bolsonaro e protegia a família Bolsonaro, sem dúvida nenhuma. Mas não, eu acho que ação ele não teve, eu acho que ele se omitiu. Agora, o Braga Neto já é a situação um pouco diferente, né, Bertoldo? O Braga Neto, você percebe uma coisa. Ontem o advogado Marcos Vinícius, que é um excelente advogado, que é o advogado do Braga Neto, soltou uma nota dizendo que o Braga Neto não tinha relação nenhuma com a nomeação, enfim. A gente na advocacia tem por hábito o seguinte, quando o teu cliente está em risco, é você que responde, dando uma dica aí para advogado aí que eventualmente está começando. Então, quando o teu cliente está em vias de... ou está numa situação processual difícil, né? Não quer dizer que ele tenha culpa. É você, advogado, que responde. Quando não existe risco, a gente pede que ele próprio, que a parte, responda. Ontem foi o advogado do Braga Neto, saiu com uma nota dizendo que o Braga Neto não tinha relação, ou tinha pouca relação, não tinha controle sobre a relação da nomeação do Rivaldo. Isso mostra que efetivamente o Braga Neto teme, está temendo, evidentemente, o momento processual, o momento dos inquéritos, estão se aproximando do Braga Neto, não digo com relação especificamente a esse caso, mas com relação à tentativa de golpe, né? Ou ao golpe, né? O golpe ele somente não foi consumado, mas que ele foi colocado em prática, ele foi, né? Eu acho que a situação do Braga Neto se agrava e esse é um componente, esse episódio é um componente que coloca, que traz mais dúvidas ainda sobre a participação dele em situações, vamos dizer assim, duvidosas, né? A gente tem aqui a nota do Braga Neto que foi publicada, acho que foi ontem mesmo, né? Os advogados de defesa técnica do general Walter Braga Neto esclarecem o seguinte: durante o período de intervenção federal na área de segurança pública no Rio de Janeiro, em 2018, a Polícia Civil era diretamente subordinada à Secretaria de Segurança Pública. A seleção e indicação para nomeações eram feitas exclusivamente pelo então secretário de Segurança Pública, assim como ocorria nas outras secretarias subordinadas ao gabinete de intervenção, como a Defesa Civil e Penitenciária. Por questões burocráticas, o ato administrativo era assinado pelo interventor federal, que era efetivamente o governador da área de segurança pública, ou seja, tirando o dele, né, ali, né, tirando Rodri, a responsabilidade dele. Rodri, me desculpa, não, um interventor responsável pela segurança pública não conhece o chefe da Polícia Civil? Nada, né? Não, me diz uma coisa, você acha que quem é treinador da seleção não vai saber que o Robinho não pode ser convocado? Quer dizer... É um absurdo, porque o Robinho está preso. Difícil de acreditar, hein? Olha, isso é muita... Olha, para acreditar numa história dessas, nem criança, viu? Exato, e no dia antes, e antes do crime, né? Vai... Não, e depois ele demite, veja bem, e depois, na continuidade dos fatos, ele demite a pessoa da inteligência, que é um delegado federal, que se opôs à nomeação do Rivaldo. Quer dizer, ele também não soube. Ele também não soube, quer dizer, ele não sabia que o Heleno também... depois, posteriormente, ele não sabia que o Heleno... Será que ele não sabia que o Heleno, através da BIM, espionava a promotora? Pois é. Por quê, né? Isso tem que... Por isso que ainda tem muitas coisas para serem esclarecidas. Por que a BIM investigava a promotora do caso, Marielle? Sim. Né? E você vê o... exatamente.
E Heleno e Braga viviam permanentemente, eram praticamente mesmo, era a mesma sala, mesmo andar, conviviam permanentemente. O Heleno, um falastrão, que agora ficou mudo, ele não abre a boca, desapareceu, Heleno, vocês perceberam? Aquele, né? Desapareceu completamente, né? E tem um detalhe, que foi o comando militar do Leste que indicou o Rivaldo para o Braga Neto. Ele não pode, ele não tem como tirar a dele da reta, dos militares da reta, se foi o próprio comando militar do Leste quem indicou o Rivaldo, tá? Tem matéria sobre isso aqui, olha só, deixa eu ler aqui para vocês. A sugestão do nome do delegado Rivaldo Barbosa para a chefia da Polícia Civil do Rio de Janeiro em 2018 foi feita pelo setor de inteligência do comando militar do Leste. Aí, essa informação foi sobre a indicação do delegado, está no depoimento de quem? Daquele general que eu falei há pouco, Richard Nunes, ele mesmo falou, o Richard Nunes, que o Braga Neto ia querer colocar nas costas dele a indicação, disse em depoimento que quem indicou o cara foi o comando militar do Leste. Então, os militares estão envolvidos nessa história, quer eles queiram, quer não, né, Bertoldo? Em primeiro lugar, é bom que a gente diga que existem militares bons, existe gente séria, tanto existe, senão hoje a gente estaria sob o comando deles, né? Dos maus militares, né? Então, em primeiro lugar, essa preliminar eu acho que tem que deixar bastante clara. Mas o Rio de Janeiro, quem conhece o Rio de Janeiro, você pega, recentemente saiu uma matéria dos hospitais federais do Rio de Janeiro e daquele... do abandono daqueles hospitais que a gente vê um negócio assim absurdo. Mas quem comandava ali eram os militares. Então, durante o governo Bolsonaro, os militares tomaram conta do Rio de Janeiro de uma maneira, né, talvez no governo do Michel Temer, com a decretação da GLO e, portanto, a intervenção no estado da segurança do estado do Rio de Janeiro através do Braga Neto, aquilo lá se avolumou e depois com o Bolsonaro presidente eles passaram a tomar conta, até mesmo porque o Witzel era um novato na política e eles passaram a nomear todo mundo. Então você pegava, tinha coronel, general, tenente por todos os lados do governo do estado, e essa escolha desse Rivaldo, né, eu não sabia disso que você acaba de trazer, Sinan, mas não tenha dúvida nenhum, ó, eu advogo para dezenas de parlamentares, alguns governadores, não existe um governador que cuja escolha do seu secretário de segurança, do seu chefe da polícia militar e chefe da polícia civil não passe por ele. Ele não debata, ele não discuta, ele peça as informações todas, não existe isso. Dizer que o Braga Neto não conhecia o indivíduo, aí o Rivaldo, é de uma falta de respeito com a inteligência alheia, né? É achar que todo mundo é idiota dizer isso. Todo mundo sabe quem é. É a mesma coisa dizer que o presidente da CBF não sabe quem é o treinador da seleção brasileira. Agora, o que me assusta, né, é que, assim, mesmo no PSOL, na época, acho que o Freixo era do PSOL, o Freixo liga para o Rivaldo na noite do crime. No dia seguinte, a Marielle está sentada ali, o Dri mostrou as fotos, está ali, está o Freixo, a mãe da Marielle, com o Rivaldo no dia seguinte da morte. Quer dizer, as pessoas, quer dizer, se tinha relatório já dizendo que o cara tinha envolvimento com a milícia, né, gente de esquerda confiava nele. Mas Rovai, é que nem a imprensa e que nem todo mundo confiava no Sérgio Moro, no Deltan Dallagnol. O cara está vestido ali, ele não é o Rivaldo que está ali. Quem está ali é o chefe da Polícia Civil. É o representante do Estado, você está acreditando naquela figura. Por trás daquela figura tem um criminoso, um mentiroso. É a mesma situação da Lava Jato. É exatamente a mesma situação. A imprensa, infelizmente, no Brasil,
faz de conta que não enxerga que não tem gente ruim no Ministério Público, que não tem gente ruim no Judiciário e na Polícia. Quer dizer, essa ansiedade do punimento, que dá like, dá notícia, dá audiência, faz com que você feche os olhos. Infelizmente, nesse caso, a família devia estar num momento de paralisia, porque é uma coisa inacreditável. Você ter um familiar assassinado, deve ser assim. Deus queira que nenhum de nós passemos por isso, mas você está absolutamente fora de si, você não consegue acreditar, e aí você recebe o chefe da polícia. Você não recebeu o Rivaldo. Você não recebeu o Rivaldo na tua casa, você recebeu o chefe da Polícia Civil. Né? E isso é criminoso. Né? São bandidos que estão dentro do corpo do Estado para atuar em proveito próprio. Eles estão reproduzindo o que o Sérgio Moro fez, o que o Deltan Dallagnol fez, o que tantos outros fazem. Né? Não é uma coisa só que só tem acontecido no Rio de Janeiro, mas isso está acontecendo, isso acontece diariamente no Brasil. Isso acontece diariamente. Não tem aquele menino da... Eu falo menino em virtude da minha idade, mas aquele cara que foi pego batendo numa... Que depois que ele bateu numa menina Ele bateu numa menina numa academia, depois ele apareceu, o tal do Brennan. Uhum. Não é? Quantos boletins de ocorrências foram levadas a uma delegada da delegacia da mulher? E nada. E aquela delegada não levava à frente. Quantas meninas coitadas sofreram na mão desse indivíduo, desse maluco, desse psicopata, né? E tinha uma delegada que hoje está sendo acusada de ter protegido esse sujeito. Então, aí o Rivaldo, voltando à situação, o Rivaldo estava lá para proteger o assassino. Né? Então, infelizmente, os brasileiros passam ainda por isso. Eu acho que os meios de controle de polícia, de Ministério Público... Né? O tal do Homero, que é um cara do Ministério Público, o primeiro promotor que assumiu o caso, me parece que também estava protegendo a quadrilha. Quer dizer, mas quando alguém do Ministério Público fala, você dá 100% de credibilidade para esse indivíduo. Né? Ô Bertoldo, outro dia, gente, o Bolsonaro foi fazer um evento na quadra da Mocidade, cujo patrono, Rogério Andrade, no dia seguinte, foram presos policiais que faziam segurança para ele. Está tudo imbricado. Está tudo ligado. Ali é bicho, milícia, polícia e política. Não pode que uma família ter feito toda a carreira dela em torno dessas pessoas e do Rio de Janeiro e não conhecer ninguém, não ter nada com ninguém, né? Não dá para acreditar. Não dá. Simplesmente não dá. Ah, e outra coisa, hein? O assassino, o Rony Lessa, é oriundo da polícia militar. Quer dizer, você só tem agente público. Exato. Você não tem um bandido, você não tem um rapaz que mora numa comunidade, que ele sai matando, exatamente, que bandido bom é bandido morto. Quer dizer, não tem um indivíduo que não tenha saído do ambiente do Estado do Rio de Janeiro, do ambiente oficial do Estado do Rio de Janeiro, que não tenha participado... Não tem um traficante envolvido. Não tem. É verdade, é policial civil, policial militar, deputado, conselheiro do Tribunal de Contas. Quer dizer, são pessoas do Estado que olha, é horroroso isso. É uma das mais tristes páginas da história do Brasil, você pode ter certeza. Concordo. É isso mesmo. Olha só, eu queria só, antes de encerrar, eu trouxe prioritariamente o Bertoldo para falar disso aqui. Queria pedir 3-4 minutinhos dele para ele falar sobre essa questão das delações. Muita gente, Nara, Adri, ficou falando assim: a delação agora está sob suspeita, delação do CID, porque onde já se viu
ele foi pressionado, estão fazendo com o Cid o que fizeram na época da Lava Jato. Bertoldo foi vítima na época do Mensalão ainda. É a mesma coisa, Bertoldo? É criminoso também comparar uma situação com outra, né? Você tem aqui a situação da delação do Cid. Primeiro, essa história da gravação do áudio do Cid está muito mal contada. Eu conheço o advogado do Cid, o César Bittencourt, é meu amigo, uma pessoa que eu considero, até trabalhou para mim. Para o começo de história, é bom que se diga, o César é um profissional que não começa a trabalhar por menos de R$800 mil. Então, quem que está pagando o César? Né? Segundo lugar, o César, talvez ele esteja trabalhando pela visibilidade, porque isso às vezes a gente faz mesmo, algum caso traz visibilidade, você acaba trabalhando. Ou por amizade, o que eu não acredito, porque eu acredito que não. Muito bem, primeiro, não faz sentido o vazamento desse áudio, né? Não faz sentido o áudio, né? Me parece que foi algo planejado. Né? Me parece que foi algo justamente para tirar o crédito, tirar a credibilidade da delação que foi feita ou do inquérito como um todo. Né? É uma operação que eu chamaria de uma operação Tabajara, que eu acho que o César não sabia do que estava acontecendo. Né? Mas é uma operação Tabajara que tenta descredibilizar os inquéritos. Não tem sentido. Não tem sentido nenhum, porque existem outros depoimentos, outro conjunto probatório muito robusto que mostram que efetivamente tudo aquilo aconteceu. Né? Então você pega, vamos dizer assim, você tem aqui a delação que diz respeito à falsificação de documento, que é o certificado de vacina do Bolsonaro. Não precisa. Quer dizer, a prova é material aí, não precisa de delação, não precisa, é só verificar. Vem aqui, pega o certificado, tá certo? Vai em Duque de Caxias, que me parece que foi onde foi emitido, você vai lá, verifica se houve, de fato, a vacinação, enfim, se houve. Então, é uma prova material. Então, não tem o que se dizer que a delação dele é que tá trazendo a informação com relação a isso. Né? Tem a filha do Bolsonaro, que também me parece, coitada, pobre menina, teve também essa certificado também falsificado. Os atos de 8 de... Tem vídeo, quer dizer, a tentativa do golpe faz parte de uma reunião ministerial que tem um vídeo. É uma prova. Mais consistente que aquela prova, eu acho que não existe. E não é questão de ilação, não é questão da gente tentar verificar se houve algo. Não, a gente assiste e coloca aquele vídeo para assistir e você tem a prova. Então, é muito robusto. Posteriormente, você tem aqui a sequência que aconteceu da bomba, a tentativa de bomba. Né? Você vê uma ação coordenada também, você tem um calendário, você tem um cronograma de fatos que aconteceram, né? As entrevistas que o Bolsonaro dava, a reação que o PL teve, teve também aquele... que o astronauta até esteve envolvido na contratação de um instituto que disse que as urnas eletrônicas não eram confiáveis. Então você tem uma quantidade de provas, né, que dispensam a delação do Mauro Cid. Então o Mauro Cid, eu acredito que montou aquele áudio exclusivamente com vistas a criar um fato. O áudio do Mauro Cid se assemelha ao laudo que foi apresentado pelo PL às vésperas da diplomação do presidente Lula. É a mesma coisa, é o mesmo modus operandi, é o mesmo modelo. Então ele solta um pouquinho antes, só que não deu certo. Para ele complicou, eu já escrevi a respeito disso, o Mauro Cid, ou ele decide, até rima, mas ou ele decide fazer uma delação de verdade, e ele deve ter muito mais coisa para contar, né? Ou ele vai desmaiar muito, muito mais vezes. Por quê? Porque é o seguinte, ele vai pegar uma pena em torno de 30 a 35 anos. Ele vai cumprir pelo menos 8 anos na cadeia em regime fechado. Será que ele está disposto a passar isso
em nome de um bandido, né, para defender um bandido, um genocida, um cara que não tem valor, um cara que não deu valor para ele também. Então, acho que essa fidelidade dele ao Bolsonaro tem prazo de validade. É, já venceu até, né, de alguma maneira, pode dizer, né? É, mas o Bolsonaro... Pois não. Esse áudio, Bertoldo, será que ele não é aquilo... Será que o Cid não foi enganado também? Ele estava comentando aqui e ali com algumas pessoas próximas essa coisa de, olha, fui pressionado, tal, porque ele precisa se resguardar dentro do exército. É, vamos dizer, ele é um... Eu estava a falar, Padre, imagina quantas... Já, algumas gerações de militares. O pai dele foi general. Acho que o avô já tinha sido do exército. O cara é da família militar, assim, com tudo, Cid. Com tudo. O irmão é militar. Então, é muito ruim ele ser o traidor. É, então, ele fica ali tentando dizer, olha, veja bem... Eu estou sendo muito pressionado, o Bolsonaro me abandonou, está rico. Ele podia ter falado isso para alguém, o bolsonarismo, alguém chegou e falou, vamos grampear. Né? Grampearam ele e ele também se enroscou nessa história toda, eu acho. Mas ele se enroscou sem dúvida, Renato, mas veja bem, por que ele não quis revelar quem foi a pessoa que fez a gravação? Exatamente. Deve ser alguém importante, hein? Deve ser. Talvez um filho, talvez. Quem será? Talvez o pai. Né? Mas aquilo, o fato de. Eu é acho bem... que essa gente. Não dá... Suposição é bem interessante. Talvez o próprio pai. Talvez o pai. O pai pode ter repassado. É que assim, do jeito que ele fala ali, né? Ele fala. Com alguém que não tem tanta intimidade, porque ele explica detalhes ali, né? Não sei. Não sei, talvez até existe restrição para ele entrar em contato com outros investigados. Sim. Né? A cautelar estabelece que ele não pode falar, assim como tem outros que não podem falar com ele. Uhum. Talvez ele tenha protegido um desses. Sim. Eu acho que talvez... seja por aí. Mas eu acho que aquilo lá é uma operação tabajara tentar trazer descrédito à investigação, mas que não tem cabimento. Eles são, infelizmente, está mais que provado, né? Está mais que provado que eles tentaram o golpe e felizmente eles não conseguiram. Eu não tenho dúvida, eu estaria preso hoje tivesse o golpe acontecido. Eu não tenho dúvida nenhuma. Só você e a gente. A gente ia para outro país. Eu não. Eu ia estar morando... Ia para Cuba. Porque o problema de Cuba é que não tem internet boa. Né? Estão ligando para o Bertoldo. Só falou que ia ser preso. E o caso, ligaram para ele. O caso Marielle não teria tido qualquer avanço. Estaria lá, exatamente. A gente sem saber, né, quem mandou matar. Eu não estaria preso, eu seria ligeiro, ó. Eu ia para Costa Rica, eu aqui na Brasília já pulava o muro da Embaixada da Costa Rica, que é tranquila ali na América Central. Não, olha, eu acho... Só na praia, né? É para a Rússia, né? Dois oceanos. Eu acho que não, acho que vocês estariam aqui lutando para tentar mudar, modificar, porque o que vocês fazem, eu acho que o que vocês fazem é uma luta, né? Não é fácil, porque o que vocês já enfrentam é muito difícil, e acho que vocês estariam lutando conosco, que nem o presidente Lula, eu fui um que falei muitas vezes... que eu achava que o presidente Lula deveria, antes de ser preso, deveria se refugiar em uma embaixada dentro do Brasil, né? E ele teve a grandeza de se entregar. Então, eu acho que os grandes não fogem e não se entregam. Eu acho que essa é a verdade. É
isso aí. Muito obrigada. E acredito isso de vocês, viu? Acredito que eu vocês não gosto de tomar soco na cara, não, viu? Como sou. Eu prefiro. Eu preferia. Eu não sou nenhum Marte, não, viu? Não. Mas não estamos nessa. Bertoldo, grato. Muito obrigado. Muito obrigada. Volto sempre. Você está aqui convidadíssimo para vir aí bater papo com a gente. Eu vou conversando contigo. Parabéns pelo teu trabalho aí nas redes, viu? É, seu Twitter está muito legal. Ah, vocês acham? Eu sou principiante ainda, daqui a pouco eu fico bom que nem vocês. Você sabe que Master aqui é a Sinara. É, a Sinara é a nossa Master aqui. Aí vocês, me diz uma coisa, esse qual é, eu peguei da metade para frente, esse documentário de vocês, que vocês estão pedindo Pix, qual é o documentário, sobre o quê? É sobre o golpe de 8 de janeiro. É o terceiro legal. Episódio. Terceiro episódio, já tem dois no depois manda das pistas. Manda o link, porque tá, é um eu posso histórico. Eu posso contribuir também? Claro! Então, estamos tá bom. Abertos à contribuição de todos e todes. Ao primeiro e o segundo. Assim, eu vou te passar os links para você assistir. É um registro histórico do que aconteceu antes para chegar no... O primeiro é o que aconteceu antes para chegar no 8 de janeiro. Aí o segundo é chamar a festa de Selma, é o que aconteceu ali no 8 de janeiro, toda aquela, né, os bolsonaristas quebrando tudo. E agora, nesse terceiro, a gente faz o contragolpe, a resposta, né, das instituições, o que aconteceu, as condenações. Então, assim, é um documento mesmo para ficar na história do que aconteceu, para não esquecer, né, o que aconteceu nesse 8 de janeiro, né, na tentativa de golpe. Muito bacana. Eu faço questão de participar e contribuindo com esse terceiro, tá bom? Veja, o primeiro episódio, Bertoldo, já teve 503 mil pessoas assistindo. O segundo, 193 mil. Já são 700 mil pessoas que assistiram ao documentário. E agora a gente vai para o terceiro episódio. Eu estou te mandando aqui o arquivo do primeiro. E aí depois, na sequência, você consegue ver. Tá ok. Legal. Obrigado grande a todos. Obrigado, Sinara Menezes. Obrigada. Tchau, boa semana para todos aí. E aí tchau, obrigado. Fala, Rovai, né, Dri? É isso aí. Tchau, Sinara. Sinara. Volto às 19 horas no Brocô, hein, gente? Com mais novidades aí, estou acompanhando tudo. A gente vai ter novidades sobre o caso Marielle na hora lá do Brocô. Beijo, Dri, beijo, Rovai, beijo a todos e todas. Beijo. Salve. E olha só, Rovai, tem chat, super chat aqui, que o papo estava tão intenso aqui, até uma guelpa manda aqui um super sticker, muito obrigada. Anderson Gonçalves, cadê o porteiro do Vivendas? Exatamente. E a Leila Gomes, Rovai, a declaração do Quaquá. E Salmi Sobrinho diz, lembrem que Castor de Andrade, segundo a lenda, pagou faculdade de direito para policiais serem delegados e promotores. Essa galera está na cúpula hoje. E a Rita Maia manda aqui, Marielle Anderson presente, muito obrigada. E eu agradeço a você que esteve conosco aqui nessa live, super live de hoje. E fiquem agora com o Fala Rovai, editorial do Fórum 11:30. E espero você amanhã aqui às 11 horas para a gente continuar aqui trazendo para você o principal da política aí do dia. E agora então, vai lá, Rovai. Fala, Rovai! Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11:30, queridas, queridos e querides. Foram presos no dia de ontem, no domingo, dia 24 de março de 2024. Dois mandantes e um cúmplice do assassinato de Marielle, que se deu há 6 anos. Marielle e Anderson. Dois já eram meio que sabidos, Chiquinho Brazão e Domingos Brazão. Né, todo mundo sabia do envolvimento desde 2018 dessa família. E o delegado Rivaldo, que foi uma surpresa total, porque coordenava, era o chefe de polícia do governo Braga Neto na ocasião, não era Pezão. Quem mandava na segurança pública e no governo do Rio de Janeiro, interventor colocado lá por Michel Temer, golpista,
era o general Braga Neto. Olha, eu aqui muitas vezes contei uma história que uma fonte tinha me passado, dando o nome da pessoa, do intelectual do Rio de Janeiro, ligado à segurança pública, que teria sido alertado por um alto comandante do Exército, uma pessoa com cargo alto no Exército, de que havia por trás da morte de Marielle uma família de políticos muito poderosa no Rio de Janeiro. E que essa família estaria operando, né, para impedir que as investigações chegassem nela, entre outras pessoas, com o próprio general Braga Neto. Buenas. Hoje, a gente fica sabendo que a BIM, que gente do governo, tinha relatórios do envolvimento do Rivaldo com a morte de Marielle e com as milícias. Que isso teria sido repassado para o Braga Neto, que demitiu o carteiro, no caso, por conta da mensagem, e deixou o criminoso de boas, no caso, o Rivaldo. Rivaldo, que foi procurado na noite do crime pelo Marcelo Freixo, ligou para ele para falar que tinha sido crime, que teve sentado com a família no dia seguinte da morte, dizendo que, em nome de Marielle, aquela investigação teria uma resposta. Esse cara já tinha gente dando a letra para o Braga Neto de que ele estava envolvido com o crime de Marielle e com as milícias no Rio de Janeiro. Não é? Todo mundo se surpreendeu. Talvez. E agora surpreendeu. O Rivaldo está aí, foi pego. E, beleza, segue o jogo. Faz de conta que não aconteceu nada. E o porteiro? E o Braga Neto? Que porteiro, Rovai? O porteiro que disse que os mandantes entraram na casa do Rony Lessa e tocaram o interfone do Bolsonaro. E o Witzel, que caiu com 69 votos contra ele. Rovai, você está endeusando? Não, é que eu acho muito estranho que todos os deputados e deputadas tenham tido motivo para caçar todos. Ele ficou sem um voto. Por quê? E ele diz desde sempre, porque ele disse para o Bolsonaro que as investigações do Marielle estavam chegando ao fim e iam levar, e ele não ia segurar a onda de ninguém. Será que a família Brazão decidiu, por conta e risco, matar Marielle sem discutir com a cúpula do escritório do crime? Eu não acredito nessa tese. Eu acho que chegou-se a um importante momento das investigações do caso Marielle, mas ainda restam investigações a serem feitas e pontos a serem esclarecidos. O fato do Braga Neto estar soltando notinha hoje, olha, é o outro general, Richard, não tem nada a ver com isso. Foi ele que fez a trambicagem lá de manter o Rivaldo. Me lembrou, no dia seguinte que a Fórum denunciou o 12 de dezembro, que o GSI estava envolvido naquilo, a notinha do vovô do golpe, dizendo
Eu não tenho. A Fórum é mentiroso. Citou o repórter Henrique Rodrigues, né, como mentiroso. E ele descredenciou dizendo que não existia fonte. General Heleno, estão aqui me perguntando quem é o vovô do golpe. General Heleno. Ele que participou de tudo. Naqueles dias, fez notinha, igualzinho ao Braga Neto. E depois a história e o tempo, senhor da razão, mostraram que a Fórum estava certa. E que o Heleno era mentiroso. Estou dizendo aqui, ó, Heleno, me processa. Você é um mentiroso. Você participou, sim, aquela sua nota, e você foi na CPI de Brasília detratar a Fórum como se a gente tivesse inventado a matéria. E está tudo demonstrado do ponto de vista das provas com o que o resultado das investigações do 8 de janeiro estão mostrando, com as delações de Cid e de outros generais estão mostrando, e por isso você vai preso, Heleno. Por isso você vai preso. Você, o Bolsonaro e o Braga Neto vão ser presos por conta da investigação do 8 de janeiro. Mas, e aí tem um mas, é preciso ir a fundo na investigação do caso Marielle. Tem que ter um segundo tempo ou uma prorrogação, Lewandowski. Alto lá. Chegamos ao fim, acabou? E aí? E essas questões que estão sendo colocadas aqui? Que eu estou colocando, que o Bertoldo colocou, que o Daniel Cara colocou, que a Sinara, que a Adri. Não tem perguntas ainda em aberto? O fato do governador Cláudio Castro ter sentado em cima das investigações depois do impeachment do Itzel, o fato do Braga Neto ter impedido as investigações, segundo uma fonte minha, lá atrás, eu venho falando isso aqui, ó, várias vezes, eu falei mais de 20 programas dessa história de que tinha sido procurado intelectual. Ele não deixa abrir, ele tem medo de morrer. Tem medo de morrer por um alto, um militar de graduação alta. Eu, sinceramente, na época achei que falavam no general, pelo que eu entendi, que tinha ido lá e falado, olha, o Braga Neto está segurando isso aí, ele sabe que foi uma família de políticos. Poderia ser o Brazão. Agora, o Brazão estão sozinhos, né? Pode ser que sim. Mas não teve a conivência de ninguém. Por que o Bolsonaro não investigou? Por que o Moro não investigou? Por que o Breta se meteu para fazer o impeachment do Itzel? Porque nunca se deixou chegar ao fim a investigação. Governo, o Lula teve que ganhar a eleição, o Flávio Dino assumiu o Ministério da Justiça para isso e o Capelli na chefia executiva do Ministério para que essa investigação chegasse a cabo, a fim. Será que se o Bolsonaro fosse presidente, vocês têm... Isso andaria? Cláudio Castro botaria para andar? Quem está por trás da família Brazão? Quem ajudou a impedir as investigações também é cúmplice do assassinato de Marielle, não só quem apertou o gatilho ou quem mandou apertar, é quem escondeu quem apertou o gatilho. E é isso que a gente ainda vai ter que investigar, Lewandowski, ministro Lewandowski. Isso precisa ser investigado. Era isso que tínhamos para hoje nesse Fala Rovai. Beijos, beijos e beijos a todas, todos e todes.
Música.